Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem, tá? O vídeo de hoje é sobre motivação. Como manter o foco? Como manter a motivação diante de circunstâncias que talvez a gente não possa controlar ou talvez a gente tenha que realmente conviver com elas? Só que sabendo que a gente tem que cumprir com algumas obrigações, entre aspas, e não pode abrir mão delas. Por exemplo, uma delas talvez seja motivação, foco para estudar mesmo, sabe? Em relação de, tipo, a depender da sua rotina ou não, se ela é corrida, se você vive fazendo milhões de coisas e sempre você fica pensando, meu Deus, e agora? Eu estudo ou não estudo? Eu deixo para outro dia? Bom, minha gente, para começo de história, o meu conselho aqui é que você não deixe mesmo para outro dia, mesmo que você esteja cansada, exausta, mas enfim. A não ser que seja o último recurso mesmo, mas com o tempo a gente acaba se adaptando a uma nova rotina, enfim. E acaba encaixando isso e no final das contas tá tudo certo. Você começa assim, sei lá, por exemplo, você quer motivação para estudar, só que você trabalha e vive na correria, então você só tem um pequeno tempo durante o dia ou durante a noite para isso. Mas você realmente não abre mão daquele tempo, sabe? Você pega aquele tempo precioso e vai e estuda mesmo da forma que der para estudar, sabe? Então é isso aí. Aí você começa por, sei lá, tira 30 minutos do dia, depois de uma hora, e vai adaptando, sabe? No tempo que você puder, que for possível. E que você não desista, porque no final das contas vale a pena. E quando você se manter assim, sabe? Quando você estiver naquele tempo assim, sabe? Meio pra baixo, imaginando, meu Deus, e agora? O que eu faço na minha vida? Você simplesmente não deixa o mundo desabar, sabe? Não joga as coisas assim pro ar. E largue tudo que você tem por objetivo e que você almeja. Simplesmente você diz assim, tá, se eu fizer isso mesmo, muita coisa negativa deve acontecer, né? Por exemplo, não conseguir atingir o objetivo. Ou seja, é aconselhável que você siga em frente e que você realmente desenhe isso pra sua vida, sabe? Transforme isso num foco, numa meta de vida. E não deixe que isso atrapalhe, que a rotina, que a correria atrapalhe o seu desejo, o seu desempenho de vencer, sabe? De conseguir algo. Então, se mantenha firme, se mantenha forte, que no final das contas dá tudo certo. E quando você se sentir desmotivado ou alguma coisa do tipo, você pensa nas consequências, por exemplo, se você não fizer aquilo. Porque a gente acaba se automotivando, né? Enfim, é muito dificultoso alguém motivar você, mas tudo bem. Quando você se sentir assim pra baixo, você pensa assim, nossa, mas se eu não fizer isso hoje, o que de ruim pode acontecer na minha vida? Talvez muitas coisas. Ou seja, um conselho seria não procrastine as coisas que você sabe que se você deixar de fazer, sua vida vai começar a dar errado, ou você não vai conseguir aquele objetivo. Você simplesmente encara aquilo de frente e diz assim, nossa, eu não posso procrastinar, porque eu sei que se eu não fizer isso, eu realmente não vou conseguir meu objetivo, sabe? Então, utilize aquele pequeno tempo que você tem e continue firme e forte no seu objetivo, independente das circunstâncias, como é que eu posso dizer, talvez desmotivada, desmotivada você esteja. Então, cansado, cansada. Então diga pra você mesmo, diga assim, eu sou um vencedor. Se possível, até liste as coisas que você já conquistou na vida, que você não desistiu, por isso você conseguiu, sabe? Se possível, liste isso, ou liste também o que você acaba perdendo com, por exemplo, se você procrastinar, sabe? Então é isso, faça os aspectos positivos, negativos. E pense muito bem numa saída, sabe? E a saída é sempre essa, é não desistir, é se manter firme e forte, tá certo? Então, essa é a minha mensagem para hoje. Espero que estejam todos bem. E bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada.